Então, que roupa vestir? Que celular que eu vou comprar? Que filme eu vou ver? O que, como, quando, com quem, quanto, onde, para quem, para quê? São questionamentos que estão conosco todos os dias, que vivem aí com a gente e nos provocam a tomar decisão, a determinar, a sentenciar o que vamos ou o que não vamos fazer. Tem gente que é tão indecisa, mas tão indecisa que ela não sabe se ela casa ou se ela compra uma bicicleta. A gente tem que evitar esse tipo de tomada de decisão, né? A gente vai já direcionando as nossas questões para aquilo que a gente precisa definir. Por isso eu vou trazer para vocês cinco dicas importantes de como lidar com a indecisão. A primeira, não deixe que a possibilidade de escolha te paralise. Então, ter alternativa, ter mais de uma opção é super importante. Tem gente que não gosta, mas poxa, você já queria que fosse pré-determinado? Aí você está sem o controle da sua vida, está colocando o controle da sua vida na mão dos outros, né? Na mão das situações. Deixa a vida me levar, vida leva eu, que dentro desse contexto não é indicado, não é legal. Então, ter opções é sagrado, é importante, é muito bom, né? Dê valor à situação de ter opções. Defina critérios avaliativos. Já que você tem essas opções, o que é mais importante para você? Então, falamos do celular. Eu vou comprar um celular. O que é mais importante? Eu faço algumas perguntas. Eu troco de celular várias vezes, no ano, no, a cada 2 anos, troco a cada 3 anos. Isso vai determinar que processador eu devo comprar. Processador mais moderno, posso comprar um mais desatualizado. Câmera é importante para mim? Eu uso câmera, eu bato fotos com qualidade, exige uma qualidade exagerada? Não, eu só bato para deixar lá no celular, eu imprimo essas fotos, não imprimo, quase mais ninguém imprime foto. Então, esses critérios vão determinando o que é importante e o que não é importante. Coloque isso no papel, vai, faça um gráfico, uma tabelinha, e ao final você vai ter a resposta. O segredo. Muito das indecisões vem porque aquilo que o critério diz não é o que você quer. Então você precisa assumir, né? Tome a decisão de tomar a decisão de que é que você tem que fazer aquilo que tem que ser feito, não aquilo que você quer. E isso também deixa de paralisar, né? Você consegue se pôr em movimento. A terceira, as decisões devem ser infinitas, não eternas. As decisões não são eternas, não necessariamente. Ok? Flávio Venturini tem uma música que diz: certas canções são eternas, mas as decisões não necessariamente. Elas têm que ser infinitas. O que é infinito? Grande, cheia, intensa, forte. Mergulhe naquilo que você definiu. Vá fundo, né? Já que você escolheu por aquilo, olhe com um olhar gostoso para aquilo que você tomou a decisão, para aquilo que você sentenciou. E nós vamos com o quarto item: não poetize o que você não escolheu. Porque você escolhe alguma coisa e tudo que você escolher, coisas vão dar errado. Isso é natural, é normal. E quando alguma coisa dá errado, você começa a falar: nossa, se eu tivesse feito daquele outro jeito, se eu tivesse escolhido aquela outra alternativa. E você só olha as coisas boas. Como você não escolheu aquilo, as coisas ruins não aparecem. E aí a gente começa a poetizar, como se fosse tudo maravilhoso, mar de rosas, e também teria problema. Então, confie naquilo que você escolheu. E o quinto item, cuidado com as perguntas ou com as opções que as outras pessoas nos dão. Pode haver mais alternativa, tá? Vou deixar um exemplo aqui. Eu posso chegar para você e perguntar assim: é possível assoviar e chupar cana? Mas veja que eu não perguntei ao mesmo tempo. Eu perguntei se é possível assoviar e chupar cana. Então, olha a diferença entre é possível assoviar e chupar cana ou é possível assoviar e chupar cana ao mesmo tempo? Portanto, a resposta correta para é possível assoviar e chupar cana, a resposta correta é sim, só que não ao mesmo tempo. Portanto, resumindo, dê valor à possibilidade de escolher. Aprenda a tomar decisão. Pegue essas cinco características, essas cinco dicas e coloque em prática. Coloque em prática. Não se deixe paralisar. Defina critérios. Mergulhe naquilo que você definiu. Mergulhe, vá fundo. Não poetize o que você não escolheu. O que você não escolheu já foi, não foi e não será. Você não sabe como seria, né? E cuidado com as opções dadas por outras pessoas, ou quando você mesmo é dualidade, você tem duas opções só e aquilo não está encaixando,
Busque a terceira, pense e pare, que ela aparecerá. Por ora é só, então ficamos assim. De meia e meia hora, um balde d'água e uma melancia.